Minuto Empreendedorismo. Caraca, Rick, você sentou com o Flávio Augusto da Silva, você é especial, você é demais, você é fenomenal, você é foda, errado. Quem sentou com o Flávio Augusto não foi um CPF, não foi um RG, não foi a primeira pessoa do singular. Quem sentou com o Flávio Augusto foi a voz que vocês definiram que estaria com o Flávio Augusto para falar em nome de cada um de vocês. Quando eu entrei na sala do Flávio, eu entrei levando comigo os quase 60 mil do Instagram, os quase 5 mil do Facebook, os mais de 3 mil do YouTube, fora as milhares de pessoas que nem estão nas redes sociais. Vocês provaram nessa ação a força que vocês têm quando caminham junto. Onde vocês podem chegar se resolverem arregaçar as mangas e pensarem fora da caixinha. Vocês elegeram alguém como embaixador de um povo, de uma voz, de uma época. E eu aceitei o desafio e fui falar com o Flávio Augusto em nome de cada um de vocês. O meu avançar só se justifica se ele causar em você a vontade de avançar. O meu caminhar só se justifica se ele causar em você a vontade de caminhar. Então aprenda uma coisa. Quem sentou com o Flávio Augusto não foi o Rick, foram vocês. Obrigado e parabéns. Vocês merecem os parabéns porque vocês sentaram com o Flávio Augusto da Silva. Pegou a visão?